Alto, mano, que alto. Tá bom, é alto, meu. Mano, que loucura. Já não jogo isto desde que era puto. Como é que já se joga, pai? You can stay in our doubts like this, you can stay away from trouble. Obrigado pela subscrição que me deste neste canal mensalmente. E bem ele. Não! Não! Onde é que ele foi? Como é que eu vejo? O que é que ele foi fazer? Está a ver binóculo. É a ver gajedo. Pick-up items, they will be collected in your inventory. Many objects in the environment can be combined with these items to set the Patrick. Ok. O que é que eu encontrei? Um coisa. Onde é que ele vai? Vai para ali. Bora. Go to bathroom. Search each object and gain a whistle fold item. Scroll the wheels up and down and line up the same icon in each row. Que caralho? É para eu escolher um. Olha a merda. Foda-se. Ele vem lá ou quê? That's where Neyron watches TV. Olho por cola. Ai! Microwave it start to explode that cookie. Ah, os binóculos, yeah. O pocola nos binóculos. Some objects can be combined with items to result in a brand new item. Ok. One of the tricks that you set up is about to kick in. Take a break from action and enjoy the show. Okay. Caralho, devia ter posto ali a cena já. Ok, pronto, perceberam o jogo? Vamos restart. Este jogo é top, meu. Acho que é brutal. Bora! Mas... Ah, só dava mesmo a cola, é isso? Ok. Já não me lembrava. Vamos pôr ali para ele se assustar. Tau. Que gozo! Ah, pois, estás embroxado. Ai, merda. Um ovo? Um ovo que é para o micro-ondas? Anda, filho da puta! Ai! Smell bad. Ok. Posso pôr o micro-ondas? Ou quente? Ou não? Olha, pois. Ai, que cheiro!
Pois bem, isto vai evoluindo. A dificuldade, isto é um jogo brutal, é espetacular este jogo. Olha. Eu quero fazer cena assim. Um serrote, onde é que ele vai? Já me fodi, ou não? Não vai às cervejas. Pois vocês têm... Laxante, laxante para ali. E há bom de piracenita. Se calhar é isso. Ai, aqui é para o sofá de certeza, mano. Ah, o gajo bebe, caga-se e há... Foda-se. Estás-te a cagar, vais a ficar do lado e merda ao bisonte. Aí vai ele. Tem televisão fodida e ainda vai ao chão com isto. Ai, vai tocar a buzina. Bem jogado, caralho. Bem jogado a minha parte. Muito bem trabalhado, muito bem trabalhado. Espetáculo, pá. Hoje vamos fazer a casa, amanhã é outro dia. Oh pá, este jogo é brutal, meu. Foda-se, aleluia, que estamos contentes. Grande caralho. Que agora está aqui essa Mining Bro for Rampage. Bomba. Merda! Merda! Oh! Lá vai o Beto Nicola. Eia, que pena, desperdicei aqui uma grande cena. Calhar. Agora vai boa cerveja. Oh, eu lembro-me de pintar a gaja, a cara da gaja. Da mulher dele. A mulher dele lá nos cornos. Apanha. Aqui. Não? Depois vês os teus pensos. Aqui. Merda! Caralho, me afodam! One life gone, you're lucky to have three. Ok. Vai já pôr aqui um bocado de sabão que até esticas. E aqui leva já uma bomba.
O Popé é foda, King. Foda-se, cheguei. Ah, a bomba é pra aqui. Como é que eu venho agora? Pois. Yeah, ali é, o topo é manter. O topo é. Foda-se, mas está-me a faltar um caralho. Tem que ser algum com o bolo. Mas no bolo, o que é que tenho que meter no bolo, caralho? Ah, o bolo é vela, né? Yeah, pois é. É isso, é isso. Está-me a faltar um caralho. E agora estou fodido. Tenho que começar de novo, né? Eu acho que é mesmo isso, meu. Eu tenho que fazer o papel antes da ratoeira. Eu fiz isto mal, Tenho que pôr ordem, Anda, Betinho Nicola, caralho. Faz sentido. Ok, agora pego aqui. Aqui não adianta pegar, não é? Pois, agora faço isto. Ah, estava aqui esta merda, mano. Pronto, casa de banho está. Agora pinto. Faço isto. Ok. Agora subo. Agora o gajo vai lá abaixo. Agora bomba. O gajo agora vai aqui. Vê a gajo. Ih, caralho, isto vai ser. Vai, o gajo vai mesmo à loucura agora, caralho. O gajo agora vai à puta da loucura, mano. Isto é um combo mesmo fodido. Que puto. Ok, agora ovo. Ovo ali. Não sei se tenho tempo. Tenho tempo. Pronto, mais uma trilogia aqui do caralho. Pronto, está feito, esta foi boa. Não, este jogo é bem engraçado. Este jogo era muito fixe para a altura. Era aí, até para agora. Foda-se, top. Agora vê aquela merda toda fodida. Vocês já viram que este gajo tem os chinelos que ficaram agora famosos com os crocs da Easy e o caralho? Olhem ali. Igual. Só que são de outra cor. Este jogo é mesmo à frente. Parecem as tuas costas e as minhas. Foda-se. Estou a fodir as costas. Agora, olha, bad time. Tem uma barriga igual à minha. Fogo, opá. A minha também não está a ficar muito famosa. Foda-se. E aquela piada do ah, para mamar à sombra, não se aplica, meu. Ok, vamos ver. O gajo está livre. Ok, vamos. Nós havíamos ver bem o trajeto do gajo. Antes de fazer. O que é isto? Vai buscar leite. Que esta merda. Ok. O que é que ele vai buscar? Nem percebi bem o que é que ele vai buscar. Ok. Ah, já entendi. O que é que dá para pôr na televisão? Isto está de ser para aqui, não é?
Não. Foda-se, estou fodido. Como é que eu venho? Veio um livro? É, caralho, isto agora está a ficar fodido, mano. É micro-ondas este? Aí a foda-se, já foi cagar o cabrão, mano. Puta que pariu, já fiz merda de certeza. Epá, isto é fodido agora. E ai, ele vai voltar à casa de banho, eu tenho que lá ir pôr o papel. Se calhar a espuma não. Já me fodi. Já me fodi. Ai meu Deus, caralho! Foda-se! O que é isto? Aí, eu tenho aqui merdas que nem tinha visto, caralho! Foda-se! Caralho! Não, este tem que fazê-lo de novo, mano! Este vai ter que fazer de novo! O que é que eu lá meti? O que é que eu lá meti? Oh, uma caneta, não. O que é que me falta aqui? A garrafa, será que é para trocar? A cola já tentei na garrafa, mas não deu. Ah, talvez aqui. No livro. Fica-me a faltar dois. E um tem que ser aqui. Foda-se. E yeah, a garrafa, eu a garrafa tenho que encher com alguma merda. Eu acho que este já ardeu. Ah, para combinar item. Como é que eu combino itens? Ah, espera lá, o gajo vai voltar. Ok. Era para a toalha, para a toalha, para a toalha. Ok, ok, deu. Ok. Ok, ok. Já yeah, vai dar. Ai caralho. A stream está só com conversa. Este jogo é Neighbors from Hell. Quem quiser adquirir este jogo, faça no meu link, faz favor, nós vamos ser despedidos. Vamos lá, mais dois níveis.
Aula de futebol é onde? Ok. Brutal, os miúdos chutam. Já não me lembrava. Ok. Antes de começar a fazer tudo, vou apanhar as merdas. E ver qual é a volta dele. Opa, foda-se, está lindo. Toca aqui piano, né? O que é que eu posso pôr aqui, caralho? Esta é no limite, esta é no limite. Esta é no limite, mano. Esta é no limite, foda-se. Ok. Não, o quadro da cozinha não dá. Eu também achei. Também achei que fosse. Esperem lá. E este? Ah, isto é para as plantas, claro. Oh, foda-se. Ai. Ah, isto posso usar para distraí-lo. E yeah, se calhar é pintar as notas. Pintar as notas do piano e o gajo toca bué da mal. Que eu destruo o telefone, ainda não entendi. Que eu distraio. O telefone é que eu não estou. Ah, usar ali talvez. Certeza é ligar para este número. Vamos! Ok, uma tarte e vai pô-la no micro-ondas. Oh, que merda é aquela? Uma torta, oh caralho.
Ok. Até, mas como é que eu vou trocar, caralho? Ai, já tenho. Este jogo era top, meu. Foda-se. Era, e yeah, é, eu divirto-me bem com isto, mas os gráficos para a altura eram top. E a ideia está muito bem conseguida, mano. Deste jogo. E yeah, aí, agora estou a jogar em speedrun. Ah, pois. Olha o gajo. Eu jogava isto em casa de um amigo meu, que não tinha, eu não tinha PC já há de anos, foda-se. Pois é, brutal quando vem a mulher, meu, a mulher dele, foda-se, é mesmo fixe. E ah, isto era uma cena para continuar, por acaso. Ora, limpa, seu vacãozão! Coisa linda, caralho! Coisa linda, coisa linda. Bem, malta, olha, foi fixe. Divertimo-me.